Oi, gente, tudo bom com vocês? Voltei e hoje o passo a passo vai ser dessa fofurinha aqui. Para quem está chegando agora no canal, eu me chamo Suelen, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Aqui a gente dá prioridade aos lacinhos mais fáceis, mais simples de fazer, rápidos, econômicos, tá bom? Nada muito difícil, não, que não é muito a minha pegada. Então, hoje nós vamos para esse lacinho que é muito fofinho. O nome dele é Laço Gala, tá, meninas? É, olha a fofura que ele fica. Esse aqui, ele tá todo trabalhado na simplicidade, né? Não tem miolo de pérolas, não tem nada, nenhum tipo de strass, tá? Ele tá bem simplesinho e olha a fofura que ele ficou. Eu vou trabalhar esse com parzinho, tá? Nada impede vocês de fazer ele na meia de seda. É um lacinho bem pequeno, ó. Vou mostrar aqui para vocês, olha, mede 7 centímetros, tá? De comprimento, com as pontinhas, deixa eu ver aqui, 5,5, 6 de altura, tá? Então, ele tem 7 de comprimento por 6 de altura. É um lacinho pequeno, um lacinho fofinho, e dá pra gente fazer na meia de seda bem tranquila aí para quem trabalha com o público RN. Eu tô meio que na vibe dos parzinhos, né? Acho que vocês perceberam. Às vezes eu entro numas assim, sabe? E tô vendendo muitos parzinhos. Então, tô trabalhando mais aí com parzinho, tá bom? Esse aqui eu fiz ele bem simplesinho, mas é claro que eu fiz também, olha, um vermelho bem luxuoso com pérola. Depois eu vou testar alguns com strass, tá bom? As meninas que quiserem trabalhar com fita dupla, esse modelo fica lindo na fita dupla também. Mas o meu objetivo é trazer para quem está iniciando um laço simples e econômico. Então, uma fita, ele fica bem fofinho e a gente gasta pouco material. Então, bora lá? Vou deixar aqui os meus lacinhos no cantinho para não atrapalhar, tá? E vamos lá. Nós vamos precisar para fazer esse lacinho da fita de número 5, tá? É, algumas marcas trabalham com ela com 22 milímetros, outras com 25 milímetros, isso não vai interferir. Vamos precisar de linha e agulha, um isqueiro, presilhas para auxiliar e um bico de pato de 4 centímetros e meio, ó. 4 centímetros e meio, tá bom? Então, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer a minha base, que é um lacinho cruzado. Ah, não passei as medidas, né? Deixa eu passar a medida para vocês. Ó, um pedaço tem 30 centímetros. A minha régua só vai até 30. Ó, pedaço tem 30 centímetros, tá? E o outro pedaço tem 32 centímetros. Olha, passa um pouquinho, tá vendo? 32 centímetros. As marcações que nós vamos fazer são a seguinte: para base, você vai dobrar ao meio, ó, e vamos encontrar o centro. Encontrou o centro, você pode vir aqui e marcar com o isqueiro. Do centro para cá, 4 centímetros. Do centro para cá, 4 centímetros. Ó, tá? Essa daqui com 30 centímetros, você vai fazer a seguinte marcação. Vai encontrar o centro aqui, ó. Encontrou o centro, sela com isqueiro. Na ponta, nós vamos marcar 2 centímetros em cada ponta. 2 centímetros em cada ponta. Certo? Primeira coisa que eu vou fazer é a minha base, que é um lacinho cruzado. Então, nós vamos vir aqui, ó, e dobrar aqui na direção do alfinete, tá? Dobrando, trazendo cruzado para baixo. Vai passar só um pedacinho da fita aqui no meio. Pega uma presilha para auxiliar e põe aqui. A mesma coisa nós vamos fazer do outro lado. Vamos cruzar essa outra ponta aqui, ó, no alfinete, tá?
ó. Cruzamos aqui. Nós vamos colocar uma presilha aqui para auxiliar. Deixa eu ver aqui se ficou bem certinho. Aí aqui, meninas, é o seguinte, ó. Opa, deixa eu ajeitar aqui. Esse lacinho, essa base aqui, ela tem um macetezinho, tá? Pra que essa ponta aqui, ela não fique assim, ó, lá pra cima, assim, ó. Ela não fique torta, ela fique pra baixo, como a gente quer nessa direção aqui, tá? Então, ó, o que que a gente tem que fazer? Esse espaçamento aqui, ó, ele tem que ficar de aproximadamente 1 centímetro, tá, ó? Ó, esse buraquinho aqui, tá? Ele tem que ficar, ó, 1 centímetro. Daqui até aqui tem que ter 1 centímetro. E isso dos dois lados, tá? Ele precisa ter 1 centímetro, ó, tá bom? E daí as pontas vão ficar certinha. Então, a gente tem que segurar bem nessa posição de 1 centímetro e vamos fazer o alinhavo. Alinhavo normal de 6 pontos. A gente começa aqui, ó, de cima para baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Podemos tirar todos os alfinetes e a presilha. E ele vai ficar assim. Certo? Dá uma ajeitadinha nas minhas pontas, que eu quero que elas fiquem para baixo. E vou fazer o meu arremate. É um lacinho bem fácil de fazer, tá? Ele não tem nível de dificuldade. Quem tá começando aí, pode fazer tranquilo, que não é difícil, não. Só ficarem atentas aí às marcações, tá? E bora lá. Ó, ficou assim a base, tá? A parte de cima. Ó, nós vamos trazer esse alfinete aqui nessa marcação aqui do meio, ó. Dobrou aqui, essa ponta aqui a gente segura, tá? Segura firme aqui, ó. Segurou? Nós vamos trazer essa ponta aqui, ó. Vira, faz esse movimento aqui de virar, ó. E encaixa ela aqui, ó. Bem na pontinha aqui, ó. Tá? Ó. Vou colocar uma presilha. Ficou assim, ó. Tá bom? Vamos fazer a mesma coisa do outro lado. O alfinete traz aqui no meio. Ó, traz aqui no meio. Segura aqui, ó, a dobra, tá? Virou pra dentro a fita, ó. Essa pontinha aqui a gente vai encaixar aqui dentro, tá? Encaixou, pega uma presilha, põe aqui pra te auxiliar. Esse alfinete não ajuda mais em nada. Era só para fazer essa marcação, já podemos tirar, tá? Agora aqui é o seguinte, ó, nós vamos dar um pontinho de segurança em cada lado. Opa, é só um pontinho para não deixar a fita escapar, tá? Só pra gente ter uma segurança na hora de fazer o alinhado. Olha, meninas, terminei, tá? Dei o meu pontinho aqui de cada lado de segurança. A fita tá assim, ó. Nós vamos virar ela ao contrário. Nós vamos virar assim, tá? Essa parte aqui, ela tem que casar com o meio. A gente passa um pouquinho, ó. Traz ela aqui, ó. A minha marcação tá aqui. Eu vou passar um pouquinho, tá bom?
Passou um pouquinho, pega o alfinete aqui e segura. A mesma coisa nós vamos fazer do outro lado. Vou colocar um alfinete aqui para vocês conseguirem acompanhar que eu tô passando a fita um pouquinho, ó, tá vendo? Que o meio tá aqui, ó. A fita passou um pouquinho. A mesma coisa, ó, aqui, ó. Ela passa um pouquinho do centro para que a gente consiga fazer o alinhavo. Segura firme. Põe a presilha aqui para ajudar, para auxiliar. Ficou assim, tá? O alinhavo é feito pela parte da frente aqui, ó. Tá? Ó, o formato do laço é assim, tá? Esse aqui é o formato do laço. Vou tirar aqui o alfinete para a gente fazer o alinhavo. De baixo para cima. Um ponto, dois, três. É, deixa eu fazer melhor aqui, ó. Dois, três. Gente, não tô gostando desse meu alinhavo. Pera aí, pronto. Ó. O quarto pontinho nós vamos pegar aqui embaixo, tá? Ó, pegando essas duas, aonde essas duas pontas aqui cruzam. Peguei todas as fitas. Agora eu vou fazer aqui, ó, o meu franzido, tá? Puxei aqui, ó, ele franziu. Vou dar uma ajeitadinha aqui. Pra ficar bem bonitinho. E vamos fazer o arremate. Ficou assim, tá, meninas? Vamos fazer aqui a junção de um lacinho no outro. Olha, bem bonitinho, né, meninas? Uma fofura. Meu biquinho de pato, vou dar uma encapada nele aqui rapidinho. Eu tô sem a fita da mesma cor, então eu vou utilizar essa aqui. É um tom abaixo. Voltei, meninas. Meu biquinho de pato já está encapado, ó. Depois eu vou botar o meu antideslizante e vamos lá. Quero que vocês reparem uma coisa. Essa parte de trás aqui, ela é muito, ficou um espaço muito fino aqui para colar o bico de pato, tá?
Então, assim, ó, colem o mais alto possível que vocês conseguirem. Não colem ele aqui embaixo, não, porque depois ele dá diferença aqui, fica bem feio, tá? Então, cola mais aqui pro altinho. Então é isso, meninas, ó, o lacinho ficou pronto. Eu achei ele muito fofinho. Deixa eu cortar aqui minhas pontinhas que eu não cortei. Dá uma juntada aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa aulinha. Eu achei um lacinho muito fofinho, ó, bem charmosinho, bem volumoso. Dá pra gente trabalhar aí bastante com ele, tá? De várias cores, de várias formas e tá ganhando dinheiro, tá bom? Minha sugestão de preço é de, vamos ver aqui, ó. Esse daqui, eu vou vender ele que tá trabalhado com pérolas, eu vou vender ele a R$ 12, tá bom? A unidade. O parzinho a 20, tá bom? Dá pra gente usar um precinho aí bem bacana. Esses aqui, ó, que estão trabalhados na simplicidade, vocês podem trabalhar eles a R$ 10 a unidade, o parzinho 18, tá? Dá pra gente ganhar bastante dinheiro, um lacinho bem simples, bem econômico. E bem fácil de fazer. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão para todas vocês e até a próxima aula. Tchau!